coleção de inverno aqui na Palanque tá linda. Do 48 até o 56 em 4 vezes no domingo, Mônica. 5 vezes para cliente shoppador. Tem tricôs, tem as batinhas. Essa aqui por quanto? R$20. Olha a manguinha diferenciada. Não perca, é Palanque. Tatuapé, Coelho Lisboa, 238. 293-4523 e mais dois endereços. Olha os casacos, gente. Palanque do 48 ao 56.